clima aí, minha senhora. Vamos pra frente. Muita swingueira disso aí. Vamos junto, hein, rapaziada. Desse tipo de dinâmica e o que você espera de resultado assim, com essa ação? Eu acho que é algo diferente para o cliente, uma dinâmica bem diferente, que é legal, nunca se viu muito lá no Brasil. Eu acho que é um plus que nós podemos dar aos clientes e espero vender mais, espero que o produto seja mais visto hoje e que vá dar certo. E essa coisa da arte te atrai assim? É uma coisa artística, querendo ou não. Cada vez que é algo diferente, algo novo, temos que inovar, sempre buscar uma forma nova de vender um produto. Acho que isso é uma forma nova. Agora não sei, seria bom ter um testemunho de um cliente, ver que ele acha, mas eu acho diferente. Tudo que é diferente é bom. Beleza, beleza, beleza. Essa galera. Beleza, beleza, beleza. Gente, maravilha! Primeira vez que eu vejo assim. Lindo! Achei maravilhoso. Linda mandou um beijo pra mim. Legal.